Eu chamaria de arte popular. Vai começar Cruzeiro e Atlético, torcedor do Brasil. Clássico do futebol mineiro. Atirou, é gol. No estádio é um estandarte. Flâmula pendurada na parede do quarto. Distintivo na camisa do uniforme. Que coisa linda, é uma partida de futebol. Biga, biga! Posso morrer pelo meu time. Se ele perder, que dor imenso crime. Posso chorar se ele não ganhar. Mas se ele ganhar, não adianta. Não há garganta que não pare de berrar. O rumo é na loucura, a mata é o terror. A chuteira veste o pé descalço. O tapete da realeza é verde. Olhando para a bola, eu vejo o sol. Está rolando agora, é uma partida de futebol. O meio campo é o lugar dos craques. Que vão levando o time todo pro ataque. O mais importante, que emocionante, é uma partida de futebol. Do cadeado, os laterais fecham a defesa. Mas que beleza, é uma partida de futebol. Oh, bola na trave, não altera o placar. Bola na área, sem ninguém pra cabecear. Bola na rede pra fazer um gol. Quem não sonhou em ser um jogador de futebol? O meio campo é o lugar dos craques. Que vão levando o time todo pro ataque. O centroavante, o mais importante. Que emocionante, é uma partida de terminado no Mineirão. 1-1 para cada ação. A reportagem volante, Roberto Arturo Balai. Aqui o gigante do clube, eleito pelo comentarista Oswaldo Paris. Estaba sufrido. Yeah.
Bolsonaro. Guilhermo Matador! Matador? Guilhermo Matador! Guilhermo Matador!